Meu irmão, minha irmã, você que está carregando a cruz da doença, do sofrimento, das limitações da idade avançada, Nossa Senhora tem uma bênção especial para você. Ela que carregou a cruz junto com Jesus, ajuda você também a carregar a sua cruz para a sua salvação, sua santificação, pela salvação do mundo. Por isso, receba a bênção. Deus Pai te dê a sua bênção. Amém. Deus Filho te conceda a paz, a saúde. Amém. Deus Espírito Santo te ilumine, te fortaleça. Guarde, cure o seu corpo, salve a sua alma. Encha de luz seu coração e a liberte de todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora te abençoe e você faça o favor de compartilhar com os outros esta bênção. Amém.